O Mitchue, o charuto. E cadê o Falcão? Cadê o Falcão? Cadê a fera? Ele vem aí homenageando a Chapecoense. Ele vem aí junto com o Leandro Lino para mais uma homenagem à grande Chape. Aí o Falcão e o Índio, né? Na verdade, o Índio, não o Lino, o Índio que está entrando com a camisa da Chapecoense, a camisa 2, né? A camisa branca da Chape. Mais uma homenagem do futsal para a Chapecoense. Lembrando que na final do Campeonato Gaúcho, no último sábado, vitória do Atlântico Erechim, o centro da quadra tinha o escudo da Chapecoense, o futsal também prestando muitas homenagens à Chapecoense. Jogadores experientes, o Índio, o Falcão entrando com a faixa, que daqui a pouquinho vai ter uma mensagem. O vamos do Sorocaba, do técnico Fernando Ferretti. Vamos lá. Vamos ver o que o Ferretti preparou para o jogo de hoje. Thiago, goleiro número 2, Rodrigo 14, Falcão 12, Pichote 13, Diego com a número 10. O Ferretti comanda Luan, Neguinho, Ricardinho, Keco, Simi, Charuto, Mitchue, Xande e Daniel para futuras formações. O Thiago goleiro, fixo é o Rodrigo, Zalas, Falcão e Pichote. E o Diego jogando de pivô. Jogando lá na frente o Diego para enfrentar a equipe do Corinthians. A equipe do Corinthians do Guita, Nenê, Leandro, Caires, Pepite, Davis, Careca, Douglas, Rocha, Marcel, Arthur, Índio, Vander, Carioca, Leandro, Lino e Folha. Para a futura formações, o Guita no gol, Nenê, os alas, Leandro, Caires e Pepita. Jogando na frente o Davis. E nesse momento será respeitado o minuto de silêncio em homenagem póstuma às vítimas do acidente do avião da Chapecoense. Força Chape! Força Chape! O maior contador de histórias do esporte, o canal campeão em mais uma final da Liga Nacional. Bola do Ferretti. Trocando a ideia com o treinador, correu para a bola, Rodrigo. Bateu forte de bico, Guita pegou. Falcão de novo. Bola no Pichote, o passe foi curto, ganhou em cima, manda o Davis. Leandro Caires para o Nenê, Thiago defendeu. Rodrigo apertou. Lembrando que é uma final inédita para o Corinthians. O Sorocaba na sua segunda decisão. Quem será que leva o título de campeão brasileiro? Nessa o toque o Pichote, tem o Rodrigo, jogada ensaiada, ele limpa, chama para canhota. Bola do Nenê para o Leandro Caires. Bola comprida, bola esticada, fundo quadra, Davis tocou para trás. Um balaço, chute seco do Pepita. Do Diego. Chegou, apertou ali o Pepita. Chega na dividida, Pepita, a bola passa, perna direita. Bola do Guita. Conseguiu puxar a Pepita. Rodrigo ficou caído. Pepita salva, Thiago. Diego. Falcão. Bola na frente no pivô. Chute pra fora do Pichote. Falcão recolhe, se manda, vem contra-ataque, bota na frente, caiu. O árbitro tá parando e pegando a falta, cartão. Bola vem pelo alto, toque de cabeça do Rodrigo, pegou o Guita. Aí a bola para trás do Pepita, vai bater pro gol, Caires, a bola subiu. Índio. Tentou achar o pivô, perdeu, Falcão pegou, tocou na frente, boa bola pro Charuto, bateu pro gol, bateu para fora. Leandro Lino, pedalou, cortou, bateu! Vai vendo! Ano que vem vai ser parceiro, né? Já que o Sorocaba foi lá e limpou, fez a limpa no Corinthians. Calcanhar entregando para o Índio. Vem jogo na direita para o Marcel, corta para dentro, a bola bate, desaba ali o...
vem pelo alto, domina Leandro Lino, bota na frente, pinta na quadra ofensiva, Leandro Lino, um toque curto para o Marcel, evitou a saída de bola, segunda arbitragem não, e o Thiago já põe em jogo, Neguinho cortou para dentro, Leandro Lino pegou, o árbitro para e pega a falta, pelo Vander, o árbitro não viu, Leandro Lino, a entrega para o Marcel, costurou, Vander Carioca toma o charuto na hora do chute. Aí o Marcel fez o passe para o Vander no pivô, tirou, ganhou, Marcel tentou o chapéu, grande jogada, a bola bate. Saiu o time, é o primeiro jogo, né? Dia 12, o jogo 2. Paulino costurou, fez o passe, Marcel na segunda trave, o índio chegou atrasado. Thiago entregando para o Neguinho, ele pega, empurra para o Cime na canhota. Cime pedala, tocou para o Neguinho de longe, a bola explode no Caires. Vai para a bola o Rodrigo. Bola vem para trás, vem chute de longe, a bola toca no Nenê. Contra-ataque do Davis, vai embora o baixinho, bom de bola, entrega para o Nenê. O Leandro Caires autorizado, correu para a bola. Jogadinha ensaiada, vai chegar o Arthur pela primeira vez em quadra. Abriu para o Nenê. Autoriza o árbitro, Davis passou, vai o Leandro Caires. Chute forte, a bola subiu. Por essa velocidade do Corinthians. Bola vem pelo lado direito, Pepita, Thiago pegou, Falcão tava na cobertura. Aí em velocidade o Bichuelo, mano a mano, ele é fera, puxou pra canhota, sai à direita do Guita. Aí o Thiago abriu, o Bichuelo bateu pro gol, saiu à direita do Guita. Bola vem pro Davis. Davis bateu, bola mansinha, o Thiago defendeu. Conseguiu o domínio, liberou Mitchue para trás, para o Cime, ele bate pro gol, bola para fora. Calma! O Rodrigo é veterano, né? Experiente, ele quer isso mesmo, quer que o jogador entre na pilha. Olha o Falcão, tocou na cara para o Cime, salva a Guita! Defesaça do Guita! Conduz, entrega para o Davis, arrumou, tentou devolver, se manda Falcão no contra-ataque, vai embora, Falcão deu de bico, Guita de novo. E agora Pepita no mano a mano com o Cime, pedala, puxou para canhota, bate de novo, explodiu no Cime. Menos de 5 para terminar o primeiro tempo, Rodrigo, olha o espirra, vem o Davis, olha aí o Corinthians chegando, Leandro Caires arrumou, devolveu para o Davis, para fora. Por outro ângulo, o Davis toca no Caires, que devolve no Davis, o corte do Rodrigo. Vamos ver de novo, ó. Olha o Falcão pelo alto, sube o Leandro Lino e tira de perna esquerda. Nenê responde em contra-ataque. Nenê para o Lino, tocou no fundo, Marcel voltou no Nenê, a bola escapa. Autoriza o árbitro, Leandro Lino. Bola do Pepita rolou para trás, a bola toca no Ricardinho, sobe. Bem chute para o gol, bola para fora. O uniforme sujo de sangue. Vem pro Neguinho, aposta a corrida, Neguinho ganhou, tocou, charuto, gol do Sorocaba, 1 para o Sorocaba, 0 Corinthians, veja de novo, charuto da 15, por outro ângulo para você, charuto da 15, caneta na mão, assina, volta no Ricardinho. Opa, a falta do Vander, é tiro livre direto para o Sorocaba. Ou melhor, o Arthur não, foi até o Rodrigo, né? Rodrigo toma distância para a cobrança. Careca no gol, correu para a bola, o Torpedo bateu. Gol do Sorocaba. Outro. Rodrigo, o fixo artilheiro do Brasil, caneta na mão, assina. Lino, bota na frente, vai embora. Se Mandolino caiu, tiro livre direto para o Corinthians. Põe fogo no jogo para o segundo tempo. O Corinthians pode diminuir. Autoriza o árbitro, correu para a bola, folha, perna esquerda, bateu, defendeu, Luan. Pita abriu para o Caires, voltou. Davis, o baixinho, bom de bola, Nenê bateu, Thiago defendeu.
Nenê tentou o passe do outro lado, bate no Pichote. Olha o Falcão na arrancada, tocou no meio pro Queco, vai pintar o gol. Falcão de letra, salva Guida! Deu um totozinho pro Queco, está sem goleiro, salvou a defesa, Queco brigou, salva a defesa do Corinthians! Bola bem comprida, o toque de cabeça pra trás, charuto, Leandro Lino, salva! Mitchell, olha Mitchell, olha o Mitchell, se livrou de três, Mitchell, um balaço, Guita, defendeu! Tem que respeitar a autoridade, amigo. Botou na frente, rodou, bateu Rocha! Gol! Calcanhar entregando para o Índio. Gol do Corinthians! E na saída do Thiago, Corinthians diminui. Rocha da número 9. Caneta na mão, olha o passe do Nenê. Ele rodou, canhota do jeito que o pivô gosta. Rocha assina! Assina que o gol é seu! Contra-ataque do Sorocaba! Se manda o Falcão de frente pro gol, tocou no Xande e tá defendendo! De bola! O Corinthians pode empatar a decisão! Autoriza o árbitro, correu pra bola, Davis, perna direita, bateu! Gol do Corinthians! Gaveta, o Luan se adiantou, mas não pegou. 2 para o Sorocaba, 2 para o Corinthians. Davis, no momento da finalização, no último instante, para evitar qualquer tipo de contra-ataque. Pichote tocou errado, de longe, de longe, de longe. Gol do Corinthians! E Índio lá de trás, numa falha incrível do Sorocaba. Perna direita na bola, encobrindo o Thiago. Fundo do gol. 3 pro Corinthians, virou. 2 pro Sorocaba. Índio, caneta de ouro, vai Índio, experiência.